Senhoras e senhores, anunciamos neste momento a chegada de Suas Excelências o senhor João Dória, governador do Estado de São Paulo, e senhora Bia Dória. Acompanhados pelo senhor Rodrigo Garcia, vice-governador do Estado de São Paulo, e senhora Luciana Garcia. Faremos início dentro de instantes a cerimônia de transmissão do cargo às Suas Excelências o senhor João Dória, governador do Estado de São Paulo, e senhor Rodrigo Garcia, vice-governador do Estado de São Paulo. Ainda há pouco foi encerrada na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo a cerimônia de posse do senhor governador João Dória e o senhor vice-governador Rodrigo Garcia. Conosco aqui no palco, os senhores secretários de Estado. Secretárias de Estado que tomam posse no dia de hoje, agradecer às autoridades presentes. Se encaminhando ao palco, o senhor governador. João Dória, senhora Bia Dória, o vice-governador Rodrigo Garcia, senhora Luciana Garcia. Também presentes, o presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, o deputado Cauê Macris, e o presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, o desembargador Manuel Diqueiroz de Pereira Calças. Na plateia temos autoridades federais, como ministros, senadores, deputados federais, também deputados estaduais, prefeitos, vice-prefeitos, presidentes de câmaras, vereadores e demais autoridades que participam conosco desta cerimônia. já se dirigindo ao palco neste momento. O senhor João Dória, governador do Estado de São Paulo e a senhora Bia Dória, também Governador João Dória e senhora Bia Dória, já conosco à mesa. Chamamos também o vice-governador do Estado de São Paulo, Rodrigo Garcia e senhora Luciana Garcia. Compõe a mesa também o excelentíssimo deputado Cauê Macris, presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. E o excelentíssimo desembargador Manuel de Queiroz Pereira Calças, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Convidamos a todos a cantar o hino nacional brasileiro, executado pela banda da Polícia Militar do Estado de São Paulo, sob a regência do subtenente PM Eliseu Dias da Silva. Acomodar-se, por gentileza. Neste momento daremos início à cerimônia de posse aos novos secretários de Estado. Teremos a leitura do termo de posse do Secretário de Estado da Justiça e Cidadania. Ao primeiro dia do mês de janeiro de 2019, no Palácio dos Bandeirantes. Presente o excelentíssimo senhor João Dória, governador do Estado de São Paulo. Compareceu o Dr. Paulo Dimas de Belis Mascaretti, nomeado por decreto de 1º de Janeiro de 2019, publicado no Diário Oficial Suplemento de 1º de Janeiro de 2019, para exercer o cargo de Secretário de Estado da Justiça e Cidadania, no qual por este ato é investido, prometendo bem e fielmente desempenhar suas funções. E para constar. O governador do Estado mandou lavrar o presente termo que ambos subscrevem neste momento. Neste momento, o governador do Estado de São Paulo se dirige aqui à frente, onde temos a mesa de assinatura. O senhor governador assina o termo de posse do senhor Paulo Dimas Mascarete, secretário de Estado da Justiça e Cidadania. A seguir, convidamos o senhor Paulo Dimas Mascarete para assinar o termo de posse. Secretário da Justiça e Cidadania, assinando o termo de posse, que prestam os senhores secretários de Estado. A seguir, mais um termo será assinado pelo Dr. Paulo Dimas Mascarete. Agora é o termo de posse que prestam os senhores secretários de Estado, o chefe da Casa Militar a procuradora geral do estado, os secretários especiais e o secretário particular. o senhor governador permanece à frente da mesa. muito obrigado ao secretário da justiça, dr. Paulo Dimas Mascarete. convidamos agora para assinar o termo de posse no cargo de secretário de Estado de governo o senhor Rodrigo Garcia, vice-governador do estado de São Paulo. vice-governador também permanece a partir de agora à frente da mesa junto ao senhor governador. Chamamos a seguir o secretário de Estado da Agricultura e Abastecimento. O senhor Gustavo Jonqueira. Secretário da Agricultura e Abastecimento, Sr. Gustavo Junqueira, assinando neste momento o termo de posse. A seguir, secretário de Estado da Fazenda e Planejamento, o senhor Henrique Meirelles. Secretário de Estado de Infraestrutura e Meio Ambiente, o senhor Marcos Penido. Já vamos a seguir. Secretário de Estado da Segurança Pública, o General João Camilo Pires de Campos. Secretário de Estado da Educação, o senhor Rocieli Soares. Secretário de Estado da Saúde o senhor José Henrique German. secretário de Estado de Logística e Transportes. O senhor João Otaviano. Como secretário de Estado de Esportes. O senhor Aildo Ferreira. Secretário de Estado da Cultura e Economia Criativa, o senhor Sérgio Saleidão. Secretário de Estado da Habitação, o senhor Flávio Amarei. Chamamos a seguir. Como secretário de Estado dos Transportes Metropolitanos, o senhor Alexandre Baldi. Como secretário de Estado da Administração Penitenciária, o coronel PM. Nivaldo Restivo, a secretária de Estado de Desenvolvimento Social, a senhora Célia Parnes. A Secretária de Estado de Desenvolvimento Econômico, a senhora Patrícia Helen. Secretária de Estado dos Direitos da Pessoa com Deficiência, a senhora Célia Leão. Secretário de Estado de Turismo o senhor Vinícius Lomertz. Secretário de Estado de Desenvolvimento Regional, o senhor Marco Vignoli. No cargo de Procuradora-Geral do Estado. A senhora Liga Porto Corona. cargo de chefe da Casa Militar, o Coronel PM, Walter Niacas Jr., Secretário Especial de Relações Internacionais, o senhor Júlio Serson. Secretário Especial de Comunicação, o senhor Kleber Mata. E no cargo de secretário particular, o senhor Wilson Pedroso. Solicitamos aos secretários de Estado empossados a gentileza de permanecerem no palco. Vamos agora à assinatura de documentos pelo senhor governador João Dória. Vamos à assinatura de documentos. Inicialmente, assina decreto que institui Comitê Gestor do Gasto Público para a otimização das despesas e redução de gastos no âmbito do poder executivo. Próximo decreto. Estabelece diretrizes para reavaliação e renegociação de contratos visando a redução das despesas. O terceiro decreto será assinado a seguir. Estabelece diretrizes para a reavaliação e cancelamento das transferências de recursos que especifica. Próximo decreto estabelece diretrizes para suspensão e reavaliação de convocações públicas para celebração de contratos de gestão com organizações sociais. O próximo decreto dispõe sobre medidas de redução de despesas com o pessoal e encargos sociais. A seguir, após assinar os decretos, o governador agora assina a lei que autoriza o Poder Executivo a adotar providências relacionadas à inclusão das sociedades que especifica no Programa Estadual de Desestatização. Assinando a lei, assina também o encaminhamento à Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Assinados os documentos. Senhor Governador, Senhor Vice-Governador, retornam à mesa. Senhoras e senhores, anunciamos neste momento palavras de Sua Excelência o Senhor João Dória, Governador do Estado de São Paulo. Bom dia a todas e a todos. Feliz 2019, o ano da esperança, o ano da transformação. Quero registrar a minha alegria de estar ao lado da Bia, minha esposa, representando aqui toda a nossa família. Bia, muito obrigado por ser a minha companheira, minha parceira, minha esposa, mãe dos meus filhos, minha amiga e conselheira. Podem aplaudir. Cumprimentar uh, o nosso vice-governador, Rodrigo Garcia, e a sua esposa, Luciana. Rodrigo, que tem dupla missão, presidente Manuel Calças, e um salário. Vai ser secretário de governo e vice-governador, só ganha um salário e vai trabalhar três vezes mais. Uma salva de palmas ao Rodrigo Garcia. Aqui a mesa também, a minha saudação, ele que nos recebeu na sua casa, na Assembleia Legislativa, agora há pouco, deputado Cauê Macris, jovem deputado, presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, uma das jovens lideranças do meu partido PSDB. Também à mesa, nos tornamos amigos e eu me tornei também seu admirador. Desembargador Manuel Calças, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Registrar ainda uma saudação ao ex-governador do Estado de São Paulo, Luiz Fleury, que aqui está. Fleury, muito obrigado pela delicadeza da sua presença aqui. Minha saudação também aí com a sua esposa. Muito grato pela presença. Quero também fazer uma saudação especial a uma mulher guerreira que representa o sentimento da mulher brasileira, da mulher guerreira, da mulher que luta. Ela que foi eleita senadora da República do Brasil por São Paulo, Mara Gabrilli. O meu abraço especial ao prefeito em exercício da cidade de São Paulo, representando o Bruno, que amanhã estaremos juntos na primeira agenda aqui na capital de São Paulo, vereador Eduardo Tuma, a quem eu saúdo, meu bom e querido amigo, igualmente do meu partido, o PSTV. E um abraço para você também, Milton. Milton Leite, que está aqui, que há pouco ocupava esta posição. Vamos dar uma salva de palmas também ao Milton Leite, que aqui está. Foi presidente da Câmara, foi prefeito interino, grande líder. Obrigado, Milton. Quero também pedir desculpas por não saudar nominalmente todos os presentes, mas lembrar e agradecer a presença de parlamentares, deputados federais, deputados estaduais, vereadores. Secretários de Estado aqui em Poçado, sobre eles vou me referir na sequência, os membros do Poder Judiciário, do Ministério Público, representantes do corpo consular, vi aqui a presença de vários cônsules, prefeitas e prefeitos, autoridades religiosas, muito grato pela presença de todos aqui. Obrigado. Autoridades civis e militares, representantes de federações, associações e entidades de classe, lideranças políticas. Vejo com muita alegria também a presença de militantes do meu partido, PSDB, que nos ajudaram a ganhar as eleições. Obrigado pela presença de vocês aqui. Ismanio, muito grato mais uma vez pela sua presença. A todos que já foram nominados também na Assembleia Legislativa, representando os tribunais, Tribunal Regional Eleitoral, Promotoria Pública e os demais setores que compõem a importância do nosso Estado. Quero aqui voltar a dar o bom dia aos brasileiros de São Paulo, aos que nasceram no Brasil, aos que nasceram em São Paulo e aos que escolheram São Paulo e o Brasil para viver. Quero começar agradecendo a Bia, minha esposa, e aos meus filhos, Carolina, Felipe e Johnny, que não puderam estar aqui hoje conosco, e os meus irmãos, Raul, Marcelo e Rafael, e todos os demais membros da nossa família aqui representados por você, Bia, inclusive sua mãe que mandou uma mensagem agora tão bonita, tão emocionante para nós quando estávamos a caminho aqui do palácio. Quero também agradecer e controlar a minha emoção para agradecer a Maria Silvia e meu pai, João Dória, que lá de cima guiam os meus caminhos. Sempre guiaram. Quero agradecer a cada secretário, cada secretário dirigentes de empresas e autarquias que aceitaram o nosso convite para transformar para melhor a vida dos brasileiros em São Paulo, com honestidade, seriedade, trabalho e dedicação. Posso afirmar a vocês com muito orgulho. Nós não temos um time de secretários, temos uma seleção de secretários de fazer orgulho aos brasileiros de São Paulo. também mais uma vez a você Rodrigo Garcia, pelo apoio, pelo trabalho, pela dedicação e a você Luciana também pela paciência porque se já está difícil assim imagina a partir de hoje o trabalho vai aumentar ainda mais. Aliás peço a compreensão das esposas dos secretários, dos maridos, das secretárias que aqui estão porque o trabalho será muito intenso talvez como nunca visto aqui nesse palácio portanto, Saibam uh, perdoar e compreender as horas extras de trabalho, incluindo sábados, domingos e muitas vezes alguns feriados. Sou grato também e quero registrar aqui aos militantes do meu partido, o PSDB, e os dirigentes dos partidos da coligação que nos elegeu aqui em São Paulo. Muito obrigado a todos vocês que representam. A militância dos partidos da coligação Acelera São Paulo, em especial do meu partido, o PSDB. Quero também fazer um agradecimento especial a todos os cidadãos do nosso Estado. É para eles que vamos governar, para os que votaram em nós e para os que não votaram. Serei o governador de todos, de todos os brasileiros de São Paulo. E serei um governador municipalista, descentralizador, para atender do menor ao maior município, em igualdade de condições. Não farei governo partidário, muito menos ideológico. Uma das principais razões de eu ter vindo para a política foi exatamente para combater isso, e por isso jamais praticarei ideologias, partidarismos, à frente do governo de São Paulo. O governo de São Paulo, a partir de agora, é o governo de todos, para todos, especialmente os mais humildes, os mais pobres e os mais carentes do nosso Estado. O povo de São Paulo, Rodrigo, mostrou na eleição que deseja um novo caminho, uma nova política, uma nova economia. Uma nova sociedade. A nova política se chama, Manuel Calças: transparência, bons propósitos, integridade, criatividade, honestidade. A nova economia precisa ser inovadora, digital, moderna e integrada ao mundo. Vamos trabalhar redobradamente para o desenvolvimento econômico de São Paulo. Mais tecnologia e inovação. Em todas as áreas de atuação do governo de São Paulo. No agronegócio, na indústria, no comércio, no setor de serviços, no empreendedorismo, na saúde, na educação, em todos os setores. O mundo é da tecnologia e os governos precisam estar sintonizados e perceberem que a tecnologia ajuda o governo a ser melhor, mais eficiente e, sobretudo, mais transparente, Célia. Na economia, chamei o Meirelles. Para controlar as finanças e mantê-las no azul e implantar propostas para garantir um novo ciclo de crescimento para São Paulo. Vamos zelar, Meirelles, pelo dinheiro público e fazer São Paulo crescer. Se São Paulo crescer, o Brasil cresce também. Esta será a nossa maior contribuição para o novo governo que será impostado hoje à tarde em Brasília, o exemplo de São Paulo, o crescimento de São Paulo, a geração de empregos para os brasileiros que vivem em São Paulo. Vamos retomar a expansão da infraestrutura, com os trens intercidades, a melhoria nas hidrovias, no transporte metropolitano, na pavimentação de estradas vicinais e projetos de novas rodovias. Vamos sim incentivar as startups, a economia criativa, o turismo, o artesanato a gastronomia, a cultura, a música, o esporte e o trabalho artístico. A nova sociedade, Cauê, quer serviços de qualidade. Temos o dever, a obrigação de colocar no governo o padrão poupa tempo, simplificação, inovação dos serviços, rapidez e eficiência nas iniciativas, soluções fáceis e digitais no atendimento ao cidadão. O Poupa Tempo é um programa que foi lançado aqui por Mário Covas, anos atrás. Evoluiu, cresceu, se tornou uma referência nacional e é realizado por servidores públicos. É um serviço público e um serviço de qualidade. A partir de amanhã, todos os nossos secretários e secretárias, dirigentes estatais, sabem que nós deveremos implantar o padrão Poupa Tempo em todos os serviços que realizaremos para a população de São Paulo. Se o Poupa Tempo faz, nós também. Podemos fazer. Nosso governo deve oferecer caminhos para que os serviços públicos sejam simplificados com o uso do computador, da internet e do celular. Vamos aposentar a velha política. Quero registrar mais uma vez: vamos aposentar a velha política a política do cabide de empregos, trocas de favores. Vamos fazer uma nova gestão sem isso. Com técnicos, representantes do setor privado e políticos competentes. Os que forem eficientes e corretos serão cumprimentados, estarão cumprindo a sua obrigação, o seu dever. Os que não forem, serão trocados. E falo isso à frente dos secretários e secretárias que são empossados hoje aqui. Esse é o nosso compromisso: fazer um governo eficiente, um governo diferente, um governo do trabalho e não da política. Nós não vamos servir a política, vamos servir ao povo de São Paulo. Vou doar todos os meus salários a instituições humanitárias, como fiz ao longo de 15 meses na Prefeitura de São Paulo. O primeiro, aliás, já ao final deste mês de janeiro, vai para a ACD, Associação de Assistência à Criança com Deficiência, Mara. O próximo de fevereiro vai ser destinado ao GRAC, ao Grupo de Apoio ao Adolescente e à Criança com Câncer, e assim sucessivamente, incluindo entidades do interior, do litoral, da Grande São Paulo e da capital, que vão receber igualmente as doações seguintes do salário do governador. Serão 52 doações de salários em quatro anos, totalizando mais de 1 milhão e 400 mil reais. Eu posso fazer isso, eu vou fazer isso. Continuarei residindo na mesma casa, onde moro com a Bia e os meus filhos, há 14 anos. O Palácio dos Bandeirantes, a partir de agora, será o Palácio do Trabalho. E os que aqui vierem, venham com propostas de trabalho, com propostas honestas, decentes, inovadoras. Não vamos aqui fazer romaria para cafezinho, água, chá ou cadeira. Aqui será o um ambiente do trabalho. Tenho dito e repetido aos secretários: não quero romaria de prefeitas e prefeitos, quero soluções. Para prefeituras e para o povo que vive no interior, na região metropolitana, no litoral e na capital de São Paulo. Portanto, não esperem aquilo que já foi feito aqui no palácio. Não quero fulanizar nem acusar ninguém, mas a partir de agora vai mudar. Portanto, todos que aqui vierem, saibam que transparência, eficiência, Cauê, inovação e trabalho representam os motes deste governo. Nada de falatório, nada de perder tempo. Vamos agilizar, acelerar os nossos processos. O povo de São Paulo tem pressa, o Brasil também. O Estado, o Estado de São Paulo estará focado no que é a sua real responsabilidade. Nós não vamos gastar dinheiro público em áreas que podem produzir melhores resultados quando geridos pela iniciativa privada. Vamos desenvolver, sim, um amplo programa, Meirelles, de desestatização, Rodrigo Garcia criando parcerias público-privadas, fazendo concessões e privatizações direcionadas para a melhoria do atendimento à população, sobretudo a mais carente. E quero repetir o que disse há pouco na Assembleia Legislativa CAUÊ. Não tenho medo de cara feia. Vamos privatizar, vamos desestatizar tudo aquilo que for possível, tudo aquilo que for legal e bom para a população. O setor privado passará a ter um papel que nunca teve aqui no governo do Estado de São Paulo. E com isso, vamos liberar o governo para cumprir a sua obrigação de atender os mais pobres e os mais humildes, sobretudo na saúde, na educação, na segurança pública, na geração de emprego, na criação de habitações populares e na assistência social. Vamos sim, Rossiely, você que a partir de hoje deixa de ser ministro e passa a ser secretário de Educação, retomar a qualidade do ensino básico, da educação de forma geral no nosso Estado. Incluindo do ensino técnico. E vamos tratar a educação como prioridade. Assim como Zé Henrique German, na saúde e general campos, na segurança pública. Prioridades do nosso governo, saúde, educação e segurança pública. Esperem, aguardem e verão como estabelecer prioridades claras, orientar de forma precisa os secretários. Fazer reuniões objetivas, construtivas, com metas, com planos, com prazos para serem cumpridos, como a coisa pode mudar e vai mudar. Quero dizer que nestas áreas, sobretudo de saúde, educação e segurança pública, vou exigir dos nossos secretários que São Paulo seja um exemplo para o Brasil. Registro aqui, mais uma vez, a honra de ter montado. Um time, uma seleção de talentos. E eu não perguntei a nenhum deles qual partido você representa, se votou ou não votou em mim, se mora ou não mora em São Paulo. Fui buscar os melhores, as melhores cabeças, os melhores talentos, os melhores currículos para cumprirem as suas funções. Nenhum aqui deles ouviu a pergunta: o senhor ou a senhora votou em mim? Votou uh, na nossa coligação? Não. Isto não importa, a eleição acabou. Agora é governar, é fazer boa gestão, sem partidarismos, sem ideologia, trabalhar para o povo, sobretudo o mais humilde mais simples do nosso Estado. Quero aqui, sim, lembrar Mário Covas, que eu tive o prazer de servir como secretário quando ele foi prefeito de São Paulo e eu tinha apenas 21 anos de idade. Mário Covas. Disse, ao ser empossado na Assembleia Legislativa como governador, São Paulo jamais virará as suas costas para o Brasil. Quero reafirmar: o governo de São Paulo não vai virar as costas para o Brasil. O governo de São Paulo vai governar com o Brasil e para os brasileiros de São Paulo. E o meu partido, o PSDB, também não vai virar as costas para os brasileiros. Os partidos, como os governos, Precisam de novas posições, novos compromissos, novos projetos e terem coragem de mudar, coragem de transformar, coragem de sintonizarem-se com o mundo de hoje. Nada de apego ao passado. O passado é para ser respeitado. Mas hoje o que vale é o presente e, principalmente, a visão do presente, Mara Gabrilli, para garantir um futuro melhor. Para os cidadãos. E o PSDB, o meu partido, será um exemplo disso, porque vai mudar e vai mudar para sintonizar a realidade da população do Estado de São Paulo. E se souber fazer isso em São Paulo, saberá fazer também no Brasil. Vamos sim apoiar iniciativas do presidente Jair Bolsonaro, para que não pare dúvidas sobre isso, sobretudo aquelas que resultem no progresso do país na geração de empregos e na riqueza para o Brasil e os brasileiros. Eu nunca torci pelo pior para ninguém, quanto mais para o governo. Vamos todos torcer pelo melhor. Se Jair Bolsonaro for um grande presidente, será bom para o Brasil e bom para os brasileiros. É esta visão que devem ter as pessoas de bem, as pessoas de boa índole, não torcer pelo pior, não ficar em cima do muro para ver o que vai acontecer. Ajude, dê a sua contribuição, dê a sua colaboração. Ajude o seu país sendo positivo e acreditando no seu povo e no seu governo. Vamos sim apoiar a reforma da Previdência, o Pacto Federativo, a reforma fiscal. São Paulo vai trabalhar junto com o novo presidente da República na atração de investimentos internacionais para o Brasil, oferecendo segurança jurídica, transparência e ambiente seguro para a instalação de novas fábricas, centros de comércio, tecnologia e serviços. Quero reafirmar aqui: o melhor programa social para o Brasil é o emprego, não é e nunca será o assistencialismo. O assistencialismo gera dependência, e o que nós desejamos para o povo brasileiro e o povo de São Paulo é independência. E o que traz independência é o emprego, é a estabilidade do emprego, é a cidadania do emprego. O cidadão decide. O que quer, em quem vai votar e naquilo que ele pode oferecer de melhor à sua família. Vamos sim oferecer assistência social e dar as mãos aos mais pobres, aos humildes, aqueles que estão nas ruas, aos que são vítimas das drogas, mas isso não significa ser assistencialista, isso significa dar assistência social. E o maior programa social para o Brasil será sim o crescimento econômico, Meirelis, para a geração de empregos. E o emprego. Traz dignidade e é através do emprego que também vamos melhorar a educação, a saúde e o desenvolvimento social do nosso país. O Brasil precisa reencontrar o desenvolvimento, a geração do trabalho, a redução da pobreza e o resgate da esperança. Tenho fé em Deus, sempre presente nas minhas orações, e acredito que dirigentes públicos com equilíbrio, bom senso, honestidade e determinação. Podem fazer um mundo melhor e mais justo. Podem fazer o Estado de São Paulo ser melhor e mais justo. Podem fazer o Brasil ser melhor e mais justo. Vou trabalhar cada minuto do meu dia pelos brasileiros de São Paulo. E quero dizer a vocês todos aqui, com toda a força: vai dar certo. Vai dar certo. Nós temos que ter força, otimismo e energia positiva para acreditar que vai dar certo. Acelera, São Paulo! Obrigado. Obrigado. Acelera seu coração também. Acelera. João Dória, acompanhado do vice-governador Rodrigo Garcia, se dirigem aqui ao lado para junto dos secretários, para que façamos a foto oficial, por favor. Teremos agora junto aos secretários e secretárias a foto oficial, o senhor governador João Dória, seu vice-governador Rodrigo Garcia e os nossos secretários e secretárias de estado. Vamos neste momento a foto oficial. OK? OK. Parabéns a todos. Muito obrigado. A seguir, o senhor governador e o senhor vice-governador, acompanhado das senhoras, se encaminham para o hall nobre, onde recebem os cumprimentos dos nossos convidados. Muito obrigado a todos mais uma vez pela presença. Um feliz 2019 a todos. Muito obrigado. Continuem conosco.